rio, acabou encontrando um corpo, né, flutuando nas margens do rio. Chegando aqui, nós constatamos que, de fato, o corpo estava aqui. Não temos a identificação dele. Foi levantado junto à inteligência se tínhamos conhecimento de alguém desaparecido na área. E não foi constatado nada. Estamos agora aguardando a perícia da Polícia Civil para fazer a devida remoção do corpo e fazer a perícia, ver se foi algo criminal ou se foi algum acidente. Ó, eu vou ali e volto já. Quando eu voltar, eu vou trazer o resultado. Pra onde eu vou levar essa feira?